Bem-aventuranças. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando vos insultarem, vos perseguirem e mentindo, disserem toda espécie de calúnias contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador.
Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador.
Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos seus filhos amados, serão por Cristo ressuscitados quando aparecer cheio de esplendor. Bem-aventurado quem dorme no Senhor, dorme na esperança do reino de esplendor. Preciosa é aos olhos do Criador a morte dos que findam a lida, serão despertos para a vida, vida eternal com o Salvador.